Oi, piscianos, vamos lá para a leitura de romance de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Peixes. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui no canal, tá? Eu tô começando com o Lenormand, depois que eu vou pro tarô comum. Tudo que eu uso aqui eu deixo na descrição do vídeo, tá? Não precisa me perguntar, não. Tá bom? Segunda vez que eu faço a tiragem de peixe, que a primeira deu problema no arquivo. Olha, tive que refazer, né? Fazer o quê? Carta do rapaz. Eu falo de rapaz. Eu chamo rapaz. Chamo carta do rapaz aqui. É, nem sempre a tiragem é pra você, peixes. É impossível ressoar pra você toda semana. Isso é impossível. Com ninguém, isso não acontece com ninguém. Tá? Então, sempre veja as outras tiragens dos outros signos do seu mapa. Nas casas de ascendente, Lua, Vênus e Júpiter. Independente do que sair aqui também. Mesmo se ressoar, olha mesmo assim. Tá? Principalmente Lua e ascendente. A tiragem também pode vir espelhada, a situação da tua conexão vindo da tua tiragem. É muito comum isso acontecer, tá? Ó, eu considero invertido qualquer baralho, tá? A carta dos pássaros com a carta do cão invertido. Carta do trevo invertida. Carta do coração. Mais uma. Carta da aliança. Carta do navio aqui, né? Tá bom. Então, vamos lá, peixes. Deixa eu tirar uma carta para esse trevo invertido aqui. Me dá esse trevo invertido aqui. Trevo fala de sorte, também fala de pequenos obstáculos, uma pequena demora. A lua. Gente, tá tudo invertido aqui, gente. A lua invertida. Carta da cegonha. Tá. Ah, peixes, tem um... Vamos considerar que é uma pessoa em relação a você. Pode ser o contrário, obviamente. Tem uma pessoa que quer ir até você, quer te pedir namoro mesmo. Tem muito amor por você aqui. A carta da aliança me faz compromisso mesmo. Algum dia vocês têm uma viagem envolvida. Essa pessoa mora longe de você, vai até você. Pra muito de vocês, não é todo mundo, não. Mas essa carta aqui, carta do cão invertido, pode simbolizar uma péssima amizade, uma amizade falsa. E a carta dos pássaros desse baralho, tá? Especificamente desse baralho, dá uma energia de um grupo de pessoas. Fala também de comunicação. Olha, tinha alguma pessoa... Se essa pessoa tá saindo da tua tiragem, é porque faz parte da situação da tua conexão aqui com essa pessoa que você ama. Tá? Eu já fiz tiragem assim pra vocês. Já tiragem de gente atrapalhando a conexão de você com a pessoa. Atrapalhando, tentando sabotar. Com essa carta aqui invertida com os pássaros, tinha alguma pessoa que estava te atrapalhando tua conexão com a pessoa que você ama, uma amizade falsa. Por N motivo, para cada um de vocês vai ser diferente o motivo dessa pessoa estar fazendo isso. Tá? Só que aqui um dos karmas dessa pessoa vai ser mal falada, assim, numa galera grande aqui. Pode ser que uma pessoa esteja parte de um grupo de amizades. Ela vai ficar muito mal falada aqui.
É um dos karmas dessa pessoa. Carta da lua invertida, alguma coisa estava escondida, vai vir à tona. Tá? Então aqui, por exemplo, você tem um grupo, tá num grupo de amigos, esse cão aqui é um desses amigos falsos. Essa pessoa estava atrapalhando uma conexão tua com a pessoa que você ama. Ficou de fofoca, criando empecilho. Atrapalhando mesmo. Atrapalhando uma conexão de duas pessoas que se amam, senão não sairia aqui. Só que essa pessoa aqui, essa amizade falsa, faz parte de um grupo de amigos que você tá. Essa pessoa vai ficar mal falada nesse grupo aí. Eu não acho que você vai chegar e. Nossa, olha isso. Sair explanando o que aconteceu, o que que essa pessoa fez. Pode ter tido mentira aqui. Sabe? Essa pessoa sacaneando, mentindo, sabotando mesmo, criando intriga, criando fofoca. Não sei como é que esse grupo vai acabar sabendo que aconteceu. Mas porque assim, se essa pessoa faz parte do teu grupo de amigos, essa amizade falsa aqui, vamos chamar de cão mesmo, essa amizade falsa. E você de repente se afastar dela, naquele grupo você parar de falar com ela, as pessoas vão perguntar, por que você não tá falando mais com o cão? Você vai falar, porque fez isso aqui, fez maldade, falou mentira da minha conexão pra mim, atrapalhou minha conexão. É uma pessoa que tá ferrada aqui. Aí vai ser excluída de um grupo aqui. Lua invertida, você fala, tá tocando, falando a verdade. Porque eu acho que vai chegar num ponto, não vai ter como você não falar isso para as pessoas, esse mesmo grupo. Não vai ter como você não falar. Por que que você pode falar de logo com uma pessoa daquele grupo? Do nada. Pode ser. Né? Por quê? Aí é um karma dessa pessoa aqui. Eles querem que vocês saibam. Rafael não tá ressoando pra mim. Eu já tô falando já há um tempo que muito de vocês, essa amizade falsa tá do lado da tua conexão. Você não tá sabendo. A pessoa que atrapalhou a conexão de vocês, mas tá do lado da tua conexão, com fofoca, falando mentira de você, você nem tá sabendo. Mas vai saber. Aí vocês vão lembrar das minhas tiragens. Eu vou tirar o God, esses Gods and Guardians. E atrapalhou uma coisa que tem amor aqui. A carta do coração fala de amor. Mágica da Terra. Transformação espiritual. Vai ter uma transformação, situação aqui. Novos começos. Obviamente, essa pessoa não vai atrapalhar a conexão de vocês, já vão conseguir ficar juntos aí, mas essa pessoa vai começar o karma dessa pessoa. Vai começar, deve estar prestes a começar. Está prestes a começar. As pessoas pensam que não vai acontecer nada, vai acontecer alguma coisa. Um tempo de cura. A pessoa falou muita mentira para vocês aí. Tá com a conexão, sei lá. O pessoal fica muito mal falada, muito mal falada. Essa pessoa vai se arrepender do que fez. Nada virá dessa situação. Ai, meu Deus do céu. É uma pessoa que atrapalhou a conexão de vocês. Ela não ia conseguir. Ela vai ficar queimada a troco de nada. Essa carta aqui fala de você perder o tempo com uma coisa que não vai dar em nada. A energia está ganhando força. Essa situação não vai demorar para acontecer, não. Vamos tirar o tarô aqui. Sacerdotisa fala de coisas ocultas. O que ela fez foi muito grave. Gente, eu já fiz tiragem aqui da pessoa que até mentiu. Caluniou uma das partes. Ou as duas partes. É uma coisa grave aqui. Se você querer calúnia com mentira, que é pior ainda, é muito grave. A carta do conselheiro acabou de cair. Vamos tirar aqui o só arcanos maior, depois vai pro tarô comum. O que que eu tô falando pra você? Justiça, primeira carta, gente. Essa carta fala de karma, colheita. Cada um vai colher o que plantou.
É um karma dessa pessoa. Gente, ai meu Deus do céu. Você pode ser essa pessoa que pode, ô Peixes, eu não sei o que eu tô falando. Vai, e não vai demorar muito não, vai acontecer logo. Justiça divina aqui. Só ficar muito. Vai, essa pessoa vai se arrepender demais do que fez, gente. Mas ela só vai se arrepender porque ficou mal na fita. Não, você não vai se arrepender porque fez maldade com você, não, tá? Até nisso ela é egoísta. Até nisso ela é egoísta. Inverteu. A força invertida. A força, gente, é uma carta que faz de você controlar uma situação. Ela vindo invertida, é você não conseguindo controlar. Mas quer dizer o quê? Você não vai conseguir esconder por muito tempo. Vamos dizer que você é essa pessoa que está do teu lado. É a amizade falsa do teu lado. Tá? E pode ser o contrário. Se for o contrário, muitos de vocês não estão sabendo. Vamos considerar que é sua amizade falsa. Você vai até tentar resistir, não quero explanar, mas não vai conseguir, porque é uma coisa até natural. Eu tô sentindo até que o universo vai criar uma condição que você não vai conseguir esconder da galera que anda com vocês. Aí não vai ter como. Às vezes você é uma pessoa que, por mais que essa pessoa tenha feito maldade, eu vou esconder porque eu não quero explanar, não quero que a confusão, não vai conseguir. A força fala de controlar uma situação. Tá vendo que ela tá controlando essa pessoa aqui? Ai, meu Deus, tem uma pessoa pelada aqui. Tá controlando essa pessoa aqui? Ela invertida não vai fugir do meu controle. O mundo fala. Ah, essa pessoa aprendeu da pior forma. Jesus. O mundo fala de finalização de ciclos importantes, mas de lições importantes. Cinco de ouro é uma pessoa abandonada. Eu embaralho antes. É uma pessoa abandonada por uma galera. Gente. Peixe, o cão, o que tu for arrumar aqui? Você vai se arrepender mais da vida. Vai se arrepender da torre. Não vai ter como. Alguns de vocês são pessoas, até tipo, se essa pessoa fez mal pra mim, mas tudo bem, deixa pra ela ficar tocando na sua. Não vai ter como, torre, uma intervenção divina. Eles vão criar uma condição que não vai ter como você escapar de sair soltando pras pessoas. É um dos karmas, se esqueça. Nossa, você vai ser excluída de um grupo, inclusive. Gente, essa pessoa tá. Nossa senhora, se for o único grupo de amigos que ela tem, ela tá ferrada. Ah, meu Deus do céu, justiça de novo, gente. Rindo de nervoso. Ah, é isso aí. É isso aí. Quem mandou? Três de espada, Bakujá, sofreu demais. Aqui, eles estão focando numa pessoa que caluniou uma das partes ou as duas partes. Por um pro outro, seja lá o que for. Teve uma mega manipulação. Essa pessoa fez uma grande maldade aqui. Vai se arrepender. De novo, vai se arrepender porque ela foi descoberta. Só por causa disso, tá? Não tem como fugir da torre. É uma intervenção divina. Não tem como. Não vai ter como. Você vai tentar segurar aí você, pessoa? Vai acontecer alguma coisa, vai ficar. Vamos descobrir. É uma pessoa que te causou muita tristeza também. Gente, toda hora, Torre. Essa pessoa também criou muita tristeza. Pra muitos de vocês, falou mal da tua conexão, falou mentira da tua conexão, uma coisa. Sabe, uma pessoa. A pessoa que nem pôde se defender. A página de copas. Apesar de tudo. Meu Deus do céu. Você tem um carinho por essa pessoa, mas cara. Cavaleiro de Copas, o que mais? A torre com a amante virou sozinho. A amante também fala de escolhas. Agora, tô, tipo assim, você tá pagando. Amantes com a justiça fala, você tá simplesmente colhendo o que você plantou. Você teve o direito de fazer a escolha certa, mas fez a escolha errada. Aí vem a torre, vai cair por terra. Não tem jeito, virou sozinho. Ainda tentou atrapalhar uma conexão de almas aqui. Ela vai dar espada pra de corte. O que mais aqui?
três de espada tá aqui? É, cavaleiro de paus, é um cavaleiro que ele faz as coisas e não pensa nas consequências. Um paje de copa pode simbolizar também uma imaturidade emocional aqui. Não pensa nas consequências. E se descobrissem, o cão? Eu não sei o que você tava na cabeça. Vamos dizer que você seja o cão mesmo, não sei, né? O que você tinha na cabeça? Quer fazer maldade e ficar por isso mesmo? Não, essa aqui fala de você. Você teria que pensar a situação por uma outra perspectiva. E se alguém descobrir? Quer dizer, não era nem pra ter feito, né? Na verdade, óbvio. 10 de paus, eu tô de saco. Ai, o diabo. Vai ser obrigado a pegar as trouxas e ir embora. Alguém vai ser excluído de um grupo aqui. Estão focando nessa pessoa. Essa pessoa fez muita coisa errada aqui. De 3 de espada. Triângulo, 3 de copas. Um grupo de pessoas. Vai ser excluído um grupo de pessoas. Porque a maldade foi muito grande. Como é que as pessoas, outras pessoas vão olhar pra essa pessoa depois do que ela fez com você? Elas devem pensar, pô, pode fazer comigo também um dia, uma pessoa que faz uma coisa dessa, porque eu não quero essa pessoa perto de mim, não. Sem dinheiro fala de ajuda e sem dinheiro fala de reciprocidade. Sabe, provavelmente você é uma pessoa que doou amor pra essa pessoa. Essa pessoa não faz isso? Amantes com a torre. Ai, 3 de ouro de novo. Ai, de copa, 3 de ouro e astira. E pra piorar a situação, pra piorar a situação, é outro karma que essa pessoa vai colher, que se ela atrapalhou a conexão de vocês porque gosta de uma das partes, vai ficar gostando dessa outra parte por muitos anos ainda. A de copa é um coração cheio de amor aqui. A estrela fala de espiritualidade também. Tentou atrapalhar uma conexão de almas aqui. Oito de ouro é a carta do trabalho, sei lá. E se a de copas tá aqui? A gente vai pra força. Invertida, né? É, eu tô falando pra você, tá vendo? É isso mesmo. Vai ficar amando uma das partes por um bom tempo. Isso aqui tá me dando uma energia de uma pessoa tentando esquecer alguém. Vou botar o coração de lado, vou dormir, mas não vou conseguir. Tô roendo a unha, não sei porquê. A de espada é o ágio da verdade, 6 de copa. Saudade de alguém. Força invertida. Sete de espadas aqui. Quem vai querer continuar dando uma pessoa dessa? O enforcado fala de estagnação. Por mais que você tente, não vou falar pra ninguém, não adianta. Essa carta faz uma pessoa parada, não adianta. Isso aqui também é a comprovação da espiritualidade, falando o seguinte, você, Campos, tinha que olhar por todas as perspectivas. Perspectiva, por exemplo, de realmente as pessoas descobrirem. Quatro de copa, apatia emocional, o que mais? O diabo. É muita maldade. Já faz maldade. Essa pessoa fez muita maldade. Ainda pode ter caluniado uma pessoa inocente. Muita maldade. Por isso que isso aqui simboliza ser um grupo de pessoas. Tem vários pássaros aqui. Que esse cão invertido é uma pessoa sendo excluída de um grupo. E essa carta do trevo? A carta do trevo também fala de pequenos obstáculos. São pessoas que vão pensar assim, caraca, por que eu vou ter essa amizade perto de mim? Pode me sacanear no futuro também. Criar algum empecilho aqui pra mim, quero não. Diabo. O louco é um novo início. É, um novo início pra um monte de gente aqui.
Imperatriz invertida. Meu Deus do céu. Essa pessoa. Ô, Peixe, algum de vocês são essa imperatriz aqui? Vamos considerar de novo que essa maldade, que essa, esse cão dá do lado da tua conexão. Essa pessoa falou muito mal de você pra tua conexão. Mas coisas caluniosas, mas você vai descobrir. Por isso que ela vem invertida. E a imperatriz invertida é uma pessoa que não tem valor. Então, essa pessoa que tentou convencer a tua conexão que você não merecia ficar com você, que você não valia nada, que você não é isso que ela pensa, que você sacaneia todo mundo que você fica, não pode ser um homem, tá? Essa pessoa te caluniou, peixe, tipo essa pessoa aí, da tua conexão. E é uma pessoa que duvidar, fala com você também. Olha só, gente, olha só a maldade. Meu Deus do céu, cara. Ah, você vai descobrir. Nove de espadas. Você vai ficar em pânico quando você descobrir a verdade. Que essa pessoa falou de você. Nove de espada, desespero. Porque. Nossa, gente do céu. Gente. Depois vocês me contam aí o que aconteceu. Algum de vocês, isso já aconteceu. Vai te dar uma tristeza, assim, peixe. Você vai ficar em choque. A pessoa que manipulou as informações, criou fofoca, criou intriga nos bastidores para atrapalhar vocês. O que que essa imperatriz está invertida? Sete de espada, tô embaralhando, sete de espada tá aparecendo direto. Sete de espada é uma carta de mentira pelas costas, traição, sabotagem, roubo, seja lá o que for. Quem que essa imperatriz está invertida? Oito de. Para fazer sua conexão desistir de você, ir embora. Rede, ela para poder se comprometer no futuro com você. Fala mais essa rainha de imperatriz invertida. Algum de vocês, essa pessoa gosta de você. Um livramento também se for com essa pessoa, né? É o três de paus aqui. De paus é a hora de agir. Gente do céu, essa pessoa não vai se arrepender. Pare de paus é uma pessoa te sacaneando pelas costas, ô peixe, mas ela vai ficar feliz. Eu vou acabar com a tua reputação aqui, peixe, mas no futuro eu vou ficar com você. Eu quero ficar com você. Sabe? O carro faz progresso. Vou tirar todos os obstáculos na frente. Até de uma forma desonesta para poder ficar com você no futuro. Essa carta fala disso. Eu só tô prontinho para agir. Eu tô aqui agindo nos bastidores, mentindo, caluniando você, tal, tal, tal. Você não vai descobrir, né? Vai sim. Você vai pegar nojo dessa pessoa, peixe. Se prepare aí. E enquanto eu tô considerando no momento que você é a pessoa. Essa amizade é dessa pessoa aí, sei lá. Sua conexão vai contar para os amigos dele lá, uma amiga, sei lá. Vai todo mundo ficar com nojo dessa pessoa. Nojo. Eu tô vendo nessa pessoa uma despreocupação. Meu Deus. Eu tô atrapalhando a vida dos outros, mas eu não tenho nenhum remorso aqui. De novo a Imperatriz invertida. Ai, outro dia eu falo de investir numa situação, trabalhar numa situação. Tô aqui nos bastidores, mandando aquela mentira pra lá, pra cá. Tem uma conta de estratégia, tal, tal, lá. Quatro de copas. O enforcado me faz de uma pessoa parada. Tua conexão não fazia. Essa pessoa falou tão mal de você, tua conexão ficou em estado. Essa pessoa, por que que eu vou me conectar com essa imperatriz invertida? Eu não vou fazer nada. Nossa senhora, coisa horrível. Mas depois ela vai começar a desconfiar. Eu quero mais uma. Eu quero saber por que que ela vem invertida, a Imperatriz. Um verdadeiro motivo.
É uma, essa pessoa só pensa nela. Eu só tô perguntando de você, o que essa pessoa falou de você, só sai carta para ela. Essa pessoa só pensa nela. Nova de Copa, eu tô aqui te difamando para ter alegria lá no futuro, para me dar bem, para comemorar lá na frente. Quer dizer, até quando eu pergunto de você, sendo a imperatriz invertida, a pessoa caluniada aqui, só sai ela. Essa pessoa tá tomando conta da tiragem. É muito egoísta, egocêntrica. Eu tô tentando entender o que ela falou de você. Você pode ter falado mais. Tá feliz da vida. Quatro de ouro, uma pessoa egoísta. Quero tudo pra mim. O mundo, Deus me... Gente do céu, o que essa carta caiu? A morte. Aí, minha filha. A morte, eu vou pegar de volta, que eu não perguntei ainda, mas a morte são finalizações. Cinco de paus invertida, concorrência, competição. O mundo. Seis de espadas, momentos de paz, fala de viagem também. Duas capas de viagem, sete de espadas. Seis de espadas, a mesma carta que fala você pegando teu barquinho e indo embora, de um sabotador. Dois de copas, você vai ficar com a pessoa que você ama. Claramente, essa pessoa não vai conseguir atrapalhar. Imperador, que eu tenho uma imperatriz aqui que eu vi, gente. Cadê a imperatriz aqui? Imperador, você tem a... Gente, já veio sete espadas. Imperador, você tem as rédeas da própria vida. Você quer ficar com essa pessoa e acabou. Rainha de copa, rainha do amor. A pessoa tão fofa aqui, que foi difamada, gente, sabe? Assim, uma pessoa sensível. Aqui, ó, se você fosse a pessoa que foi difamada aí, peixe, a rainha de copa é uma pessoa muito sensível. Vai ter choro. A morte, finalizações. Mais uma aqui. Me dá a energia desse três de copas antes. Aí de paus, alegria, paixão. Aí de espada. Ih, cinco de espada, cadê do egoísta? Outra carta que fala de situação. É uma pessoa que é muito impulsiva, essa pessoa também. Ela não pensa nas consequências das coisas. O mundo invertido. Eu tô falando pra você, o mundo invertido é uma finalização de um ciclo importante que não está sendo evitado de acontecer. Isso quer dizer que mais uma comprovação que por algum... Se realmente essa pessoa atrapalhou porque gosta de uma das partes, ela vai ficar gostando dessa parte por um bom tempo ainda. Vai sofrer. É uma finalização de um ciclo, inclusive um amor por alguém, que não vai acontecer tão cedo. Rainha de copa, rainha do amor, a tua energia, que pode ser a tua energia, depois a pessoa gosta de você. Quem mandou? Sete de espada, né? Sabotou. O que que seu mundo tá investido? O que que vem o mundo no sentido correto, a situação de vocês, e pra ela ficou seu mundo invertido. O imperador... Dois de paus e o rei de copas. Aqui, ó. Ainda vai ser obrigado a ficar vendo vocês juntos. Aqui, ela cheia de amor, observando você de longe, enquanto a sua conexão tá com você. Ai, é aquilo. Mundo invertido. Ó, duas pessoas aqui, rei de paus. A morte, o que mais? O eremita, tá uma pessoa sozinha aqui. A pessoa vai pensar nas suas atitudes, vai ficar sozinha por um bom tempo também. Seis de pau com cinco de espada. Cinco de espada, carta do egoísta. E seis de paus nesse baralho, uma menina no palco. Com um monte de gente ovacionando, batendo palma pra ela. Uma pessoa de destaque, é uma pessoa que ela só pensa nela.
Mundo Invertido. Pra finalizar o tarô, que eu vou tirar o oráculo aqui. Temperança com 6 de ouro. Temperança fala de cura, 6 de ouro fala de reciprocidade e equilíbrio. Seis de copas. Saudade de alguém do passado. Eu falei pra vocês que um dos karmas também, se a pessoa ficar gostando dessa outra parte aí, ou você, ou a tua conexão, por um bom tempo. Ah, 2 de espada com 10 de espada, que é um sofrimento que não vai ter fim por um bom tempo. É. O que eu vou tirar aqui que eu nem sei, gente? Vou tirar logo o anjo do romance, porque aqui não... Separação, tempo longe, se anuncia um período longe da sua parceria. Essa carta fala muito de uma separação temporária. Complicado, aí ferrou, né? Novo amor, alguém acaba de despertar o romance dentro de você. Vale a pena esperar a sincronização divina atua na sua vida amorosa. Cuidado com as bandeiras vermelhas, os sinais estão te alertando. Essa carta fala muito de sinais que essa pessoa está demonstrando que tem uma sabotagem pelas costas, tem uma coisa escondida. Mais uma. Retrai, você está na hora de você desconectar do mundo. Vai ter um encontro em você, sua conexão, vocês vão reatar. Essa carta fala muito de uma boa conversa a sós e também pode simbolizar um encontro escondido, tá? Ou as duas coisas, vocês vão conversar muito. Casamento, essa situação envolve casamento. Aqui tem um compromisso sério aqui. Faz a pessoa pensar alto, peixe. Fica com você. Se der tudo certo, que provavelmente vai dar, vai ter casamento lá no futuro. Essa pessoa pensa alto com você. Se te ama, tem amor verdadeiro. Deixa aí nos comentários se isso já aconteceu pra vocês. Algum de vocês vão chorar aqui. Que essa pessoa, você vai saber dessa pessoa. Fazer o quê? Essa pessoa vai ter o que ela merece, né? Tá? Gente, aqui embaixo tem o sininho de notificação para você clicar aqui para não perder os vídeos do canal no YouTube. Não tá mostrando os vídeos para as pessoas. Dá uma clicada aqui. E se puder, curta o vídeo, também dá gostei ou não gostei. Se você não gostar do vídeo, tá, para ajudar o canal, já ajuda pra caramba, gente. Isso já, e só uma curtida já ajuda pra caramba. E comente aí se você quiser, tá? Sobre essa situação aqui. E muitos de vocês vão descobrir depois. Não vai demorar muito, não, tá? Semana que vem eu volto com mais tiragem de romance para peixes. Um beijinho, tchau, tchau.